small talk big boss, gonna tell them all just what I want. That street, two streets, I see you and me hanging on the empty swings. Count high, low, don't worry, my eyes are closed. I'm the Superman and it's my show. Feliz, até que enfim chegou a flagship dele, né? Só a Nathalie para ter essa visão mesmo e trazer tudo, porque o bacana do Marc Jacobs é você poder comprar o todo, até bolsa, até acessório, ter as coisas que são divertidas e que só ele sabe fazer, e ter também as roupas que tem esse ar retrô, essa coisa meio vintage que eu amo. Bem-vindos! This is why we won't delay. Meu relacionamento com a marca é de pura admiração. É, sempre que eu vou viajar, eu tento comprar pelo menos uma carteira, assim, do Marc Jacobs. Eu adoro a maneira como ele desenha roupa, porque realmente é uma moda muito feminina. A coisa dessas peças acinturadas e a estamparia também eu adoro. Ah, espero poder ter muitas peças dele no futuro. Eu não tenho muitas, mas eu queria ter muitas. Desde que eu comecei a trabalhar com moda, eu acho que eu fiz todos os desfiles do Marc Jacobs. Eu vi ele criando a Marc by Marc. Eu acho que ele é realmente um marco na história da moda mundial, com certeza. Marc by Marc, o Marc tem muito a ver com o Brasil, porque o Marc tem muito bom humor. Mesmo com as coisas muito de luxo, muito chique, as coisas dele sempre tem uma piadinha assim dentro. Olhar aqui os bichinhos e tudo, eu acho que tem muito a ver com a gente, essa alegria. E essa não seriedade dele. Everyone will be dismayed if you cross breaks. Acho que é uma marca que já pegou no Brasil. Ela foi estrategicamente bem trazida pela Nathalie. Acho que vai ser um sucesso incrível para a marca. Eu acho que ele mudou um pouco o panorama com todo mundial, com todo mundo. Todo o seu glamour, que tudo é muito bom, porque ele foca a mulher de uma forma extremamente muito glamourosa. Minha vida de modelo, assim, toda o Marc Jacobs tem presente. Eu acho que ter a marca no Brasil, eu acho sensacional. Eu adoro o Marc Jacobs há muitos anos. Sempre era aquela coisa que você só comprava quando viajava. E agora no shopping, aquela coisa fica aberta mais, é mais tarde, né? Quer dizer, é uma coisa mais central, assim, é muito legal. Eu sou muito fã, adoro as coisas dele, uso muitas coisas. Roupa, bolsa, sapato, eu tô amando. I'll be waiting by your time, put your dreams away. Marc Jacobs é o estilista americano que hoje é o que está em mais evidência, é o mais talentoso. E fez o nome dele como nenhum outro. Hoje é o cara que começa a fazer todas as tendências, é o cara que inicia tudo e as pessoas vão atrás, que acabam seguindo o que o Marc Jacobs faz. Então, é um sucesso, não tem como não ser. Ele é, realmente, ele é o cara. Marc Jacobs inaugurar uma loja dele é objeto de desejo, né, dos produtores. É, e eu faz bastante tempo que eu tinha essa vontade de trabalhar com o Thiago e com a Nathalie. E tarda, mas não falha. A Marc Jacobs é o ícone agora da moda contemporânea. É uma marca de desejo e uma marca de luxo antes de mais nada. Então ela não podia estar fora de um shopping como Iguatemi, que concentra todas as grandes marcas de luxo hoje de São Paulo e do Brasil. Pra gente é uma grande realização montar essa segunda loja, porque a gente já tem o know-how da primeira, então a gente conseguiu fazer da segunda ela melhor ainda. Eu espero que as pessoas gostem, porque ela tem um mix de produtos muito legais, que variam desde a primeira linha do Marc Jacobs First Line até a segunda linha, e também os special items, que são a grande febre lá fora, que as pessoas adoram esses gadgets pequenininhos. Então a gente está esperando que seja um sucesso enorme, porque a marca merece isso. A marca Marc Jacobs é uma marca adorada e desejada por todo mundo que adora moda. É um
viciada em Marc Jacobs.